Palhaçada! Thank you.
Olá a todos da TV Alternativa, mais uma etapa, o brasileiro larga na pole position. Estamos aqui com o Ronaldo Fenômeno. É, muito bom largar em primeiro, né? É, mas já perdeu algumas posições, né? Então, o brasileiro já perdeu posições na largada, mas já recupera uma, está em segundo. Tenta partir para cima, já aproveitando que o carro está bem regulado, bem ajustado. Já fez a ultrapassagem, já está em primeiro. O brasileiro muito bem preparado e psicologicamente e tecnicamente para esta prova. É uma corrida que é muito rápida, muito curta em tempos, né? Mas é uma corrida que gasta muito pneu, então o brasileiro tem que tomar muito cuidado. O brasileiro em primeiro, Jeffrey. John Kent em segundo. Matt Carter em terceiro. André Schröder, o alemão líder do campeonato, está em quarto. O brasileiro tentando economizar pneu e combustível. Você vê que ele tirou um pouco o pé agora que está em primeiro. Está ditando o ritmo da prova, o brasileiro. O brasileiro correndo com o carro das cores do Brasil, número 4. Ainda não está nada ganho. O brasileiro talvez esteja preocupado debaixo do capacete. Você viu nessa tomada nitidamente o brasileiro economizando o motor e economizando combustível. Liderando a prova. Está em terceiro no campeonato, apesar do que aconteceu em Alton Park. A equipe se reuniu, mas ninguém pôde fazer nada. A volta mais rápida é do inglês John Kent. Diferença menos de um segundo. Vem com a reta oposta. Agora vai pela reta dos boxes. Pega o melhor traçado. Faz essa curva aberta, uma descida, já mergulha para uma subida. Olha o motor. Matt Carter em terceiro. John Kent em segundo. Brasil em primeiro com Jeffrey Salgado. Dominando a prova. Desde a primeira volta. Desde a largada. Olha o americano tentando. Olha, tentando. John Kent tentando ir por fora. Fez a ultrapassagem no brasileiro, mas o brasileiro vai dar o troco. Repare que o brasileiro Kevin Hockenfeld fez a melhor volta. Mas o brasileiro dá o troco. Pega a parte limpa da pista, a parte emborrachada. E consegue se distanciar novamente em primeiro. Carro muito bem ajustado. Sofreu uma injustiça na corrida anterior. Estava liderando a prova e teve um choque com seu companheiro de equipe. Você pode acompanhar aqui na rede da TV Alternativa. Não assista a Globo, não assista a SBT, não assista a Record. Assista a TV Alternativa no YouTube. É a última volta, o brasileiro lidera. Vem trazendo nas pontas dos dedos para que não fure o pneu, para que não gaste combustível, nenhuma quebra do motor. Mas o carro está muito bem ajustado. Olha que o brasileiro domina com certa facilidade a prova. Um circuito muito bonito de John Kent. Aliás, de Brad Hatch, na Inglaterra. Brad Hatch. E o brasileiro vem tirando onda em primeiro lugar e vence a corrida. Vamos ver como é que está a classificação do campeonato.
Jeffrey, brasileiro, em primeiro. John Kent chegou em segundo. Carter em terceiro. Schroeder, o alemão líder do campeonato, em quarto. Vamos ver como é que está a classificação geral. Schroeder ainda domina com 45 pontos na equipe JLD Motorsports. Depois tem Kent, o inglês, em segundo, da equipe Team Rathbridge. O brasileiro da equipe Vogan Motorsport em terceiro. E até mais, pessoal.